Eu não vou chegar nada. Já estou com o meu dedo. Só que a minha era a mãe. E ela é a minha mãe. Ela que está aqui, esse é o meu dedo. चले रे करने चल रहे हाँ भैया कर रहा है ना सब कौन साल में चल बोल चल करेगा रे राहुल यहाँ करोगे तो यहाँ कर लो बढ़िया से लेता रहे।